E também dizer, eu quero ser sucinto, pois vou fazer uma fala falando da realidade do sul do município de Apodi. Eu quero fazer esse agradecimento e desejar uma boa conferência e dizer que o Brasil que estamos vivendo é o Brasil que requer um compromisso, que requer um esforço concentrado de todos para a construção de uma sociedade mais justa e igualitária. Muito obrigado. Essa quinta conferência, onde hoje nós estamos na abertura, a administração se sente muito bem, muito confortável. E muito orgulhosa de ter aqui nessa plateia gente competente, jovens, assistente social, bioquímico, secretário, representante aqui da saúde, assistente social que trabalha no hospital, jovem que tem direito e tem voz para o nosso convênio. Quando nos procura com responsabilidade, sem crítica. Até porque quem grita, a poder nunca crescer. Nem os dedos da mão são iguais. Nem o gestor é 100%. Só o que é 100% é segundo. Todas as críticas daqueles que tentam colocar a juventude pela administração, vão ficar decepcionados com o nosso trabalho, através da ação social da juventude trabalhar por todos vocês. Na Secretaria de Ação Social nós temos vários trabalhos social, através do PEP, PROJOB, CRAE, CRES, todos trabalhando bem para o bem do desenvolvimento e da família de cada um que necessita do trabalho da prefeitura. Então, eu me sinto muito à vontade e muito feliz hoje nessa noite de estar fazendo a abertura da nossa quinta conferência municipal. E quero assim agradecer a presença de todos que nesse momento estão aqui conosco, nos prestigiando, nos ajudando a administrar a cidade do sonho de cada um de vocês. Então, nesse momento, eu desejo a vocês um bom trabalho e que todos aproveitem a cada dia, a cada momento da administração, a poder forte como seu povo.